Fala moçada, Túlio Araújo na área para mais uma dica. Dessa vez, não de levada, mas de rudimento. Se você ainda não assistiu nenhuma aula minha de rudimento, eu vou explicar rapidinho o que é essa palavrinha. Rudimento é todo aquele exercício pontual, específico, que não necessariamente vai ser musical, ou seja, vai ser uma levada para você tocar exatamente aquela combinação de notas em alguma música, em alguma tocada, em alguma levada. Não é uma levada, na verdade, é algum exercício que vai ajudar você a melhorar algum aspecto da sua tocada. Seja ela a sua condução, seja ela as suas notas. O rudimento, ele existe para isso, para melhorar o seu entendimento técnico, rítmico, prático, enfim, exercícios pontuais. Hoje eu vou passar um exercício muito legal de dobras. A gente vai transformar as nossas semicolcheias, que são os toques que a gente geralmente dá no pandeiro, em duas notas dobradas, na velocidade dobrada. Ou seja, a gente transforma uma semicolcheia em duas fusas. Vem comigo! Olha só, para a gente entender melhor esse exercício, a gente tem que sacar, bem sacado, o intervalo, a relação de dobra e desdobra entre as unidades rítmicas. Como estamos falando de os toques do pandeiro serem semicolcheias, quando a gente dobra uma ou quantas a gente quiser, a gente dobra significa que uma semicolcheia vai virar duas fusas. Então, primeiro a gente tem que entender a relação prática nisso daí. Então, eu quero que vocês façam um exercício da seguinte forma. Nós vamos tocar quatro semicolcheias bem lentas, sem nota, sem grave, sem médio, só condução de agudo. Nós vamos tocar quatro semicolcheias bem lentas e depois a gente vai dobrar. Então, a gente vai fazer um tempo de quatro pulsos, fazendo quatro semicolcheias, ou seja, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Depois, no próximo ciclo de quatro pulsos, nós vamos colocar oito notas no dobro da velocidade, que vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Repara como é que fica o exercício. Entendeu o que eu fiz? Durante esses quatro pulsos, um ciclo de quatro pulsos, eu coloco quatro semicolcheias por pulso. O outro ciclo de quatro pulsos, eu coloco oito fusas por pulso. E fico variando, indo e voltando entre semicolcheias e fusas. Isso é para que você tenha o entendimento exato do que é a proporção da dobra e da desdobra. Depois que você pegou essa proporção, agora nós vamos fazer uma coisa muito legal, que é contar essas quatro semicolcheias, mas a gente vai pegar uma delas, somente uma delas, e transformar em duas fusas. Isso vai criar uma nuance, uma musicalidade muito interessante. E mais importante ainda, vai fazer o que eu chamo de gangorrar o meu um. O que que significa isso, Túlio? Bom, até então estávamos fazendo quatro notas, então significa que se eu começo embaixo, o próximo ciclo de quatro notas, por serem par, 1, 2, 3, 4, é par, a gente vai voltar a fazer um 1. Se eu estiver fazendo um 1, por exemplo, com grave, eu vou voltar a fazer no mesmo lugar, embaixo. Se eu dou notas ímpares, ciclos de notas ímpares, por exemplo, cinco notas, eu vou dar 1, 2, 3, 4, 5, o próximo 1 vai gangorrar, ou seja, vai para cima. E aí eu vou fazer em cima, 1, 2, 3, 4, 5, vai voltar para baixo. E isso é o que eu chamo de gangorrar, que fica variando entre cima e baixo o início do meu ciclo, por serem notas ímpares, um grupo de notas ímpares. Quando a gente pega quatro dessas semicolcheias, que até então eram pares, então voltava sempre no mesmo lugar, o que eu chamo de voltar para casa,
Nesse caso, quando eu dobro uma dessas notas por duas, eu estou adicionando uma nova nota. Então, eu estou transformando o ciclo que eram quatro notas em cinco notas. Então, a gente vai ter que ficar ligado nessa gangorra também. Então, esse rudimento é um exercício que, além de trabalhar a dobra e desdobra, também trabalha a nossa mente, o nosso foco para entender aonde o meu um está, cada hora num lugar, em cima e embaixo. Então, olha só, o que a gente vai fazer é colocar um grave no 1. Não importa se esse 1 vai bater embaixo ou vai bater em cima. Então o som que a gente quer é o tum ti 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 tum ti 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 tum. Assim. Ok? Até então eu estou dando só 4 semicolchês, tá voltando para baixo. Se você é daqueles que gosta de começar tocando em cima, não tem problema, fica assim. Tudo bem, não importa. Agora, nós vamos brincar de trocar, de dobrar a primeira nota, a que faz tum. E por isso, eu criei um som chamado tunca. Olha só que legal. Tunca, porque tunca são duas sílabas, tum e ca. Só que a gente vai falar isso no dobro. Se antes a gente falaria tum, ti, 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 são as quatro, tum, ti, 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 esse tum nós vamos trocar por tunca. Vai ficar tunca, ti, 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 tunca, ti, ti, ti. E esse tunca a gente vai seguir no pandeiro fazendo o tum com o dedão e o ca com o agudo. Então vão ser duas notas dobradas, assim, ó. De novo. Você consegue ouvir o tunca, ti, ti, ti? Quando a gente faz isso, o próximo ciclo vai gangorrar. Então eu vou começar em cima. E aí eu tenho que aprender a fazer o tunca em cima, que vai ficar... De novo. E aí eu tenho que aprender a ficar fazendo na sequência, embaixo, em cima, embaixo, em cima. Assim. Sacaram? Essa é a dobra da primeira nota original, que é a tum. Todas as outras três são ti. É tum, ti, ti, ti. A ti, toda vez que a gente for dobrar uma nota ti, porque o tum virou tunca, o ti vai virar taca. Também duas sílabas, tá, ca, dobradas. Então, toda vez que formos dobrar uma nota ti, uma aguda, vamos cantar taca. Então olha só como é que fica a cantada dobrando a segunda nota. Originalmente era tum ti ti ti. Agora vai virar tum taca ti ti, tum taca ti ti. O taca fica no 2. E aí eu faço a mesma coisa colocando só agudo porque não tem grave ali, o grave é só no 1. Vai ficar assim, ó. De novo. Mais uma vez. Vocês conseguem ouvir tum, taca, ti, ti? Agora eu tenho que fazer igual a um, tenho que aprender a começar essa brincadeira também em cima, porque gangorra, então vai ficar em cima assim. De novo. Mais uma. E aí, obviamente, conectar todas, embaixo, em cima, embaixo, em cima, tocando a 2, dobrando a 2, que fica assim. Agora é só seguir a mesma lógica para as notas 3 e 4, que também são ti. Igualzinha a 2, só estão em posições diferentes. Uma está na terceira posição e a outra está na quarta. Então a gente vai continuar cantando tum-ti. E na hora que for dobrar que a gente quer, a gente canta taca. Então, dobrando a terceira, fica tum-ti-taca-ti, tum-ti-taca-ti. E aí eu boto também dobrando embaixo, começando em cima. Vai ficar assim. E depois, dobrando a quarta, fica tum-ti-ti-taca, tum-ti-ti-taca-tum. Também, começando embaixo, começando em cima, fica assim. Olha, que legal! Já cobrimos as quatro notas.
Mas assim como no exercício de assentos, que eu vou deixar o card aqui em algum lugar para vocês sacarem, é importante que a gente sempre conecte o final, a quarta nota, a interação, a manipulação do que a gente está fazendo na quarta nota com o começo do exercício. Então é importante que a gente faça o exercício todo duas vezes para entender como é que o final se conecta com o início. E aí vai ficar assim. Vou fazer aqui um pouquinho só mais rápido para você me acompanhar. Fazendo quatro vezes dobrando a primeira, vai ficar tunca. Depois dobrando quatro vezes a segunda, taca. Depois a terceira, taca também. Depois a quarta, taca. E depois eu volto e faço isso de novo quatro vezes em cada um. Olha só como é que fica. Olha que massa, já conseguimos fazer duas vezes o exercício. E aí a ideia é que você faça isso mais e mais vezes, aumentando cada vez mais a velocidade. Isso vai te dar uma fluência muito grande no instrumento e vai te ajudar em inúmeras levadas e músicas. Espero que vocês tenham gostado dessa dica de rudimento e a gente se vê na próxima dica, ou de levada ou de rudimento. Valeu!